Mais um vídeo e mais uma vez o Kidrop me surpreendendo. Estava gravando um desafio que vocês sugeriram, que era tentando lucrar e sair com uma faca com pouco saldo aqui no Kidrop. Depositei então R$213 e ganhei os bônus de 10% do cupom CSR, e com esse saldo joguei da forma que eu achava mais provável de fazer um lucro alto. E vocês não vão acreditar como eu fiz esses R$213 virarem 9 mil. É só aqui no Kidrop. Vamos lá então, pessoal. Hoje é o desafio aqui com saldo baixo. Coloquei 213, mais ou menos, R$214. Foi para 234, com o bônus 10%. Pode ser depositado aí por Pix, cripto, cartão de crédito, skins de CS. Depositou? Não esqueça de preencher o formulário, hein, para o sorteio de uma Talon. Da escolha do vencedor, vai ser uma Talon da escolha do vencedor e final do mês eu sorteio, tá bom? Formulário, link, tá tudo aí na descrição e no comentário fixado. Pessoal, 234, para eu conseguir fazer com que esse saldo aqui vire algo muito grande, eu vou de Case Battle. Vamos fazer uma batalha de caixas. Vou criar uma batalha com uma caixa que eu gosto muito, que é a caixa Fang, custa 149. Vamos fazer só... Primeiro só essas daqui, tá? Caixa Fang e a caixa da Tiger Tooth. Vai gastar aqui 191. Se der merda, ainda temos um saldinho ali pra gente recuperar. Vou criar a batalha contra o bot CSR. Ah, o cara é muito rápido, não deu tempo. Eu queria contra o meu bot, porque o meu bot só perde. Mas vamos lá, pessoal. Beleza, AK. Tamo na frente com um saldo bom, hein, na frente. R$56 na frente. Feijão com arroz. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, galera. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Na batalha, na caixa de R$40, veio um item de 7.665. Mano, eu nunca dropei nada muito caro assim em batalha. Sempre eu lucro porque soma o saldo dele com o meu saldo, com a minha abertura. Rapaz do céu. 7.665. Veio uma Karambit. Slaughter Factor New ainda. Vamos ver como que ela tá no CS2? Very OG knife. Oh, wow. Now we have the shine. A Slaughter, galera, ela tá lembrando muito a Ruby. Olha isso aqui. Meu amigo, R$8.000 com apenas 191. Sendo que a caixa que eu abri custa R$41, galera. Sobrou ainda 42, será que eu consigo abrir outra caixa da Tiger Tooth? Exatamente, ó. Tava pra fazer mais uma abertura, 41,96. Essa caixa absurda, galera. Meu Deus do céu. Vamos ver pra quanto que a gente foi aqui de saldo? Começamos com 200 e pouco. 213, né, que eu depositei. 8.611. Eu tinha alguns itens aqui parado, mas o que valeu foi essa Slaughter. Vamos dar um upgrade. Que beleza, mano. O vídeo mais rápido e mais profit em relação ao valor gasto de todos. Vamos seguir aqui 1.5, triplicando, beleza. Vamos fazer mais 1.5 com esse saldo aqui de 33. Já veio, muito bom. Agora vou fazer um 80% para 140 aqui. Para jogar um pouco mais para cima, 141. Já veio, beleza. 8.643 com apenas R$200. 191, para ser mais exato. Eu poderia parar por aqui, né? Vai que eu gastei toda a minha sorte, mas vamos fazer mais um pouquinho aqui de upgrade. 60%, mais uma. Ai, meu Deus. Ó, vamos ver aqui o que, que a gente tem no Kidrop. Hoje não está rolando nenhum evento, acabou o evento da Páscoa. É, não esqueçam, pessoal, quem for depositar, tentar sorte aqui na caixa Fang, na caixa... Tuf, não esqueça do cupom CSR, vocês vão ganhar 10% de bônus. Vai ganhar um pouco aqui de ouro também. Esse ouro você pode clicar aqui em ouro grátis também. Seguir alguns passos para você ganhar de graça. E esse ouro você vem lá embaixo, vai na área do ouro. O que eu nem gastei, né? O que eu nem gastei do que eu depositei. E aí você pode tentar tirar um item aqui. Vamos abrir essa Emerald Cut de 19 mil ouros. Vamos ver o que a gente... Ah, não. Já pensou, galera? Meu Deus do céu. Veio um item aqui de R$34. É, além disso, pessoal,
tem sorteios do próprio Keydrop, que eles fazem giveaways aqui. Você pode dar uma olhada para entrar em alguns sorteios. Mas eu recomendo que você entre no meu sorteio, que tá aí no comentário fixado, na descrição. Depositou, preencheu o formulário e aí você já pode concorrer a uma Talon, hein? Uma Talon da escolha do vencedor. Vamos ver se a gente consegue fazer com esse saldo aqui chegue a 9 mil, só pra gente finalizar? Pra finalizar bonito. Falta pouco, ó. Falta 300 reais. Pra chegar nisso, vamos fazer 1.5 aqui primeiro. Tá um pouco arriscado e meio limitado com o saldo que eu tenho. Mas eu vou... 9, 18, 27. Vou jogar um pouco pra cima. 1.5. Não veio. Vou jogar 1.5 aqui de novo. Beleza. Mais 1.5. Veio. Será que chegamos? 8.831. Falta pouco. Faltaria agora 200 reais. Será que a gente consegue bater esses 200 reais? E olha, vai ser 3 upgrades na sequência, mas eu acho que dá. 1.165. Ah, vamos aproveitar para ficar mais tranquilo e abrir a caixa do ouro aqui para ver se a gente consegue não arriscar tanto, né? Vou abrir duas dessa daqui, ela que custa 11.200, as duas. Veio 33, sobrou 9.700. Vamos trocar de caixa. Essa aqui, 4.900. Dá pra vir faca, hein? Já pensou? M4A4, fada dos dentes. R$23. Sobrou 4.800. Vamos gastar tudo. 4.800, perfeito. Mais 12 reais. Quanto que vai faltar? Acho que falta pouquinho, hein, galera? Vamos ver. Nossa senhora. 111. Com medo, tô com medo. Vamos lá. Vou jogar no 1.5 isso aqui. Não veio. É, agora é o momento de jogar o que ficou pra trás. 77%. Já veio, galera. Será? 9.015. Missão cumprida. Saímos com duas faquinhas. Essa aqui provavelmente eu venda. Mas a Karambit Slaughter, super especial por ter sido um drop numa batalha que eu investi apenas R$41. Meu Deus do céu. É isso, galera. Mais uma vez, utilizem o cupom CSR. O cupom CSR é o melhor que tem. Te dá mais chance de dropar caixas e itens em caixas boas. Pode ser por Pix, skins, PayPal, cripto. Depositou, ganhou seu bônus. Vá no comentário fixado ou na descrição e preenche o formulário, beleza? Uma Talon da escolha do vencedor. Valeu, galera. Um abraço e até a próxima. E é GG Easy, abraço, moleque, sai no pinote. Esses bonecos sem braço na posição de bote. MN é rap god, CSR é tap god. Maluco, é patente alta e nem precisa de bigode. Então, strafa, banga, ruxa, mata. Puxa uma jingle e dá um tiro na lata.